dia, turma 61. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Sim. Bom dia. Bom dia. Bom dia, pessoal. E aí, tudo certo? Sim. Sim. Estão com sono? Sim, não, demais. Não. Muito. Muito com sono. Pessoal, hoje são 17, terça-feira. Vamos para mais um dia. Antes de livro, de caderno, vamos fazer a nossa oração, que é comum a todas as religiões. Agradecer por mais um dia, por estarmos aqui, trabalhando, estudando, com saúde. Vamos agradecer a Deus. Bom dia, amor. Vou pedir para que ele continue nos protegendo, protegendo os nossos familiares, dando força, coragem, sabedoria. Vamos, pessoal. Vamos fazer a nossa oração? Vamos lá, então. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Bem, pessoal, hoje nós iremos corrigir uma página que ficou faltando, porque ontem eu dei prioridade a utilizar o caderno, né, por conta do teste, que já é na semana que vem, e nós precisávamos registrar o conteúdo de pronome. Então, hoje nós iremos abrir aí na página 61. Eu não me lembro de ter corrigido a letra B. Porém, mesmo que eu já tenha corrigido, abram na 61 que eu falarei sobre pronomes interrogativos. Corrigir a letra B? Tem certeza? Vamos, pessoal, vamos abrir aí na página 61. Vejam se eu já corrigi a letra B. O que vocês escreveram na letra B? Não cor... é, quantos e qual? Vamos lá, então. Os pronomes interrogativos eu não coloquei neste teste, tá? Então, provavelmente, cairá na prova. Os indefinidos que eu não estou lembrada se eu coloquei ou não. Então, a gente não precisa correr para registrar os pronomes interrogativos no caderno. Mas, se der tempo, a gente ainda coloca hoje, porque são pouquinhos, tá? Página 61. Então, pessoal, acompanhem aí na página 61 pronomes interrogativos. Os pronomes interrogativos são aqueles empregados para formular... frases não. Bom dia. Pronomes interrogativos. O próprio nome já diz. São usados para quê? Oi, Júlio. Formular frases. Perguntas. Ei, pessoal, já comecei a explicação, Vinícius. Já comecei a explicação, hein?
Ontem eu peguei meu caderno de anotações, esqueci de colocar os nomes, porque fazendo uma coisa e outra, mas hoje eu vou anotar. Então, pessoal, os pronomes interrogativos são aqueles empregados para formular frases interrogativas diretas ou indiretas, tá? Perguntas. Quais são os pronomes interrogativos? Existem os variáveis, assim como os indefinidos, que são aqueles que alteram a sua forma, tá? São os pronomes qual, quais, utilizados em perguntas, quanto, quantos, quanta e quantas. Esses são os pronomes interrogativos variáveis. E existem os invariáveis, que são dois, que e quem, tá? Então, por exemplo, quantos anos você tem? Quantos, pronome interrogativo, foi utilizado numa frase interrogativa direta, tá? Quem é ele? Quem é um pronome interrogativo, foi utilizada numa frase interrogativa direta, ok? São só esses aí. Ó, como eu falei, né? Variáveis e invariáveis. Vamos lá, pessoal, vamos repetir comigo. Quais são os pronomes... Bom dia, amor. Quais são os pronomes interrogativos variáveis? Qual, quais, quanto, quantas, só, quantos, só tem uma pessoa online. Quais, quanto, quanto. De novo, quero todo mundo falando. Quais são os... Calma, deixa eu terminar. Vinícius, deixa eu terminar a frase. Pablo, deixa eu terminar a frase. Quais são os pronomes interrogativos invariáveis? Que, quem? Que e quem? Quais são os variáveis? Qual, quais, quanto, quanto, quantos, quantos. Qual, quais, quanto, quanto, quantos, quantas. Muito bem. Na página 62, nós temos aí uma tirinha. Leia a tirinha do personagem Seninha. Vamos lá, olha só. O Seninha diz assim: essas bruxas de histórias infantis já estão apelando. Letra A. De que forma é construído o humor nessa tirinha? Você está compartilhando alguma coisa? Oi? Você está compartilhando alguma coisa? Não, só falando mesmo. Pessoal, olhem toda a tirinha, as imagens, a fala do Seninha. De que forma é construído o humor aí nessa tirinha? Na forma de que o carrinho de corrida dele foi diminuído. Calma aí, tem muita gente falando junto. Calma aí, um de cada vez, pessoal. Tem muita gente falando junto. Deixa eu ouvir aqui o Júlio. Não, pode falar aí primeiro, pode falar aí primeiro. Pode falar. Na forma de que o carrinho dele de corrida foi diminuído. Só assim não vai poder correr. Daniel ainda está falando junto com você. Aí fica complicado de ouvir. Fala. Na forma de que o carrinho de corrida dele foi diminuído. Assim ele não vai poder correr com o carrinho dele. Olha só, mais ou menos. Reparem, nós temos a personagem clássica aí, né? Dos contos de fadas. O Branca de Neve, não é isso? Lá atrás, ela parece estar assim, desmaiada. Né? Bom dia. Eu enviei ontem, acho que foram 4 exercícios para o e-mail da escola. Uhum.
Presta atenção, pessoal. Aí a Branca de Neve está aí desmaiada. A bruxa está com um carrinho na mão, né? E o Seninho aparece furioso. Essas bruxas de histórias infantis já estão apelando. O que ele quis dizer com isso? Que elas já estão fazendo muita coisa errada. Ela está oferecendo um carrinho a fim de quê, pessoal? De enganá-lo, né? Ele está, assim, espantado com o atrevimento da bruxa, né? Em oferecer-lhe um carrinho para poder enganá-lo. Ah, tia, imagina uma coisa assim. Oi? Será que é assim, dá um carro para ele? Aí um carro dando pior que você está mudando o carro para ele. Ah, não, mas olha para o pessoal, vou compartilhar aqui o Word para colocar a primeira resposta. Você cala com o seu poeta. Você é melhor do que Letra A. Oi? Entendi. Sim. Ela vai enganá-lo com o carrinho. O carrinho é para atraí-lo. Exatamente. Bom dia. Atitude do Seninha foi correta? Foi. Sim, né? Ele foi esperto, malicioso. Aí ao lado do livro de vocês, ao lado da letra A, tem um quadrinho azul escrito assim, vivendo valores. Então, olha lá, para se manter em segurança, faça igual ao personagem Seninha. E não aceite brinquedos ou doces de pessoas desconhecidas. Né? E se eu pegar o brinquedo, se correndo? Mesmo o carrinho sendo a grande paixão dele, ele foi esperto, malicioso e não aceitou. Assim que devemos fazer. Então ele fez muito bem. Não se deixou levar, né, pelos seus interesses, pelas suas paixões. Vamos lá, pessoal. Letra B, fácil, fácil. Quero todo mundo respondendo. Vamos lá. A que conto essa tirinha faz referência? Branca de Neve e Sete Anões.
Vamos lá, letra C. Com quem Seninha está falando? Com a bruxa. Não. Ele fala da bruxa, mas ele não está falando diretamente com ela. Muito bem. É, você disse uma mulher que estava querendo uma bruxa, professor. Sozinho? Pessoal. Ele está falando sozinho? Olha e vê, César. Deixa eu ouvir o que o pessoal está falando. Pode falar. Eu tia, Lara, botou no chat. Botou uma resposta lá no livro, no chat, como o leitor. Sim, é como o leitor. Reparem que aí ele fala da bruxa, mas ele não está falando com ela diretamente. Então, ele está falando com o leitor. Essas bruxas de histórias infantis já estão apelando. Muito bem. Pessoal, vamos participar da aula com o que realmente interessa? Letra D. Por que ele diz que as bruxas de histórias infantis estão apelando? Oi, Daniel. Fala, Laura. Fala, Letícia. Sim, mas aí, o que que acontece? Para enganá-lo, em vez de ele oferecer a maçã, como ele fez com a Branca de Neve, como ela fez com a Branca de Neve, ela ofereceu um carrinho, por saber que o carrinho era a grande paixão de Seninha, né? Olha lá, ela tá com uma maçã na mão caída, ó. Ela comeu Sim. maçã. A maçã envenenada. Sim, tá? Inclusive, Pablo, não sei se vocês lembram, mas eu acho que foi a turma de vocês quando era de Tia Mila que assistiu uma peça que eu fiz com os alunos. Foi sobre Branca de Neve, a peça. Não lembra, não? Você lembra? Oi? Entendi. Eu acho que vocês assistiram. Então, eu fiz com os meus alunos da oficina de redação na época. Pode ser. Então, vamos lá, pessoal. Olha lá, ela está com uma cesta cheia de frutas, no caso, cheia de maçãs, né? E aí, em vez de ela oferecer a maçã como ela fez com a Branca de Neve, ela foi esperta, ela ofereceu um carrinho por saber que o carrinho é a grande paixão dele. Vamos lá, pessoal.
outra, Vinícius, mas quem? Daniel? Letra E. Que pronome foi empregado na fala de Seninha? Todo mundo olhando lá a fala de Seninha. Qual pronome foi empregado? Essas. Muito bem, João Pedro. Muito bem, pessoal online. Essas. Letra F. Como é classificado esse pronome, pessoal? Muito bem, Letícia. Demonstrativo. A palavra demonstrativo tem um N antes do S. Eu reparei em alguns cadernos, mas na outra turma, que alguns estão escrevendo demonstrativo, estão comendo o N. É demonstrativo. Eu acrescentei, não foi? Olha, agora eu quero ver quem vai saber, hein? Olha lá, olha a pergunta, pessoal. Por que Seninha diz essas bruxas e não estas bruxas? A questão do pronome que eu expliquei, a questão de espaço. Fala, olha. Pois além dele se afastar da bruxa, ele está se comunicando com o leitor da TV. Sim. Alguém quer responder só que com outras palavras? Alguém quer falar, mas como falar, fala junto. Vou ouvir já. Fala junto. Certo, isso aí. Fala, quem quer falar agora online? É. Pois ele não estava perto da bruxa. Quem está falando? Lara. Lara, isso, muito bem. Pessoal, nós aprendemos que os pronomes... Posso? Nós aprendemos que os pronomes demonstrativos de primeira pessoa, este, esta, estes, estas, isto, são utilizados quando algo está próximo do falante, não é isso? Então, por exemplo, eu estou falando, eu quero falar desta pasta aqui. Eu vou utilizar esta pasta, porque a pasta está perto de mim. Se eu quiser falar de algo que está próximo da pessoa com quem eu falo, com quem eu converso, por exemplo, eu quero falar do estojo de João Pedro. Agora, o estojo está mais próximo dele, não de mim. Então, eu vou utilizar esse estojo, tá? Não. E quando eu quero falar de algo que está longe, tanto de mim quanto dele, eu vou utilizar aquele, aquela, aqueles, aquelas, aquilo. Tá? Então aí, ele utilizou essas bruxas e não estas bruxas, porque é possível perceber que ele não está tão perto dela, ele está se distanciando da bruxa, né? Também não tem ninguém falando. Então, ó, porque pela imagem é possível perceber que Seninha está se distanciando da bruxa. Olha lá, ele faz até um sinal com o dedo, né? Apontando para trás. Isso mostra que eles estão um pouco distantes. Oi? Não, mas por isso eu só preciso ouvir isso, cara. Caçador, mas por
que você está pesquisando isso? Eu estou pesquisando a coisa desse Vamos, pessoal. Posso, posso passar para a página 63? Não. Ok. Pode ir. Pelo Mas por que criaram o desenho sem linha? Sim. Isso aí. Hoje é 17. Vamos, amores. Página 63. Leia o poema Baix. Todo mundo erra. Lê, Vinícius. Todo mundo é. Não chora. Não chora. Não chora. Não chora porque é ah, todo mundo é. Inclusive aquele que julga. Os deuses que dividiram e espalhou. Muito bem. Letra A, muito fácil. Qual é a situação apresentada nesse poema? Olhem o que está escrito, comparando a imagem que está ao lado. Qual é a situação aí? Uma menina que está chorando, porque provavelmente... Errou, cometeu um erro, né? Provavelmente, ela esqueceu de fazer um dever. Olha só, e o eu lírico, que eu já comentei com vocês, né? O eu lírico... Essa voz que fala no poema, não chora, Bia, não chora. O eu lírico está tentando... Consolá-la, isso aí. Eu lírico. Eu lírico é a voz, é essa voz que fala no poema, tá? Então, ó, página... 63. Letra número 2. Letra A. Uma menina que está chorando. Olha, não economize em palavras. Vamos escrever, está escrita. Pois... cometeu algum erro. E o eu lírico se escreve assim, ó, pessoal. Tá? E o eu lírico... está... tenta consolá-la. É lindo. Mas até é lindo. Da novela, Vamos, pessoal. Thank you.
Coloquei. Pessoal, posso passar para a letra B? Pode. Vamos lá, ó. Pessoal, vamos lá. Qual é? Pablo, Daniel, posso? Qual é a classificação dos pronomes em destaque? Que são todo e aquele? Não. Os dois são demonstrativos? Não. Aquele, Oliver, aquele é demonstrativo. E todo é o quê? Indefinido. Muito bem, Maria Eduarda. Então, ó, letra B, todo é indefinido. E aquele, vou colocar entre aspas para não ficar assim, isso. Demonstrativo. Ainda na letra B, esses pronomes são variáveis ou invariáveis? Variáveis por quê? Não. Quem respondeu variáveis? Fala, Pablo. Oi? Não, aí não. Por que que são variáveis? Alguém sabe responder? Exatamente. A palavra todo, existe também todas, todos. Então é variável. A mesma coisa com aquele. Exatamente, aqueles, aquela, aquelas, aquilo. Então, são variáveis porque mudam a sua forma, variam, né? Singular, plural, masculino, feminino. São variáveis. Pessoal, online, está todo mundo aí? Ou tá dormindo? Todo mundo tá dormindo aí. Ah, aqui. É aqui, quer dizer, tia. Oi? Aqui, quer dizer. Ah, isso aí. Eu falei aí. Vamos lá, pessoal. Sem conversa. Três. Leia a manchete abaixo. Qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema? Letra A. Que pronome foi empregado na manchete acima? Classifique-o. Qual? Muito bem, João Pedro. Qual? Qual? Pronome interrogativo. Qual? Nós acabamos de falar. Foi isso? Qual variável? Pessoal, qual é variável ou invariável? Variável, porque nós temos qual, né? Thank you.
Vamos lá, pessoal. É, na letra C, nessa manchete é apresentada uma frase interrogativa direta. Vamos lá, uma frase interrogativa direta é aquela em que o ponto de interrogação aparece, ou seja, ela é feita diretamente a alguém. Então, aí nós temos uma pergunta direta. Então, aí nós temos um exemplo de frase interrogativa direta. Mas existem também frases interrogativas indiretas, que é quando o ponto de interrogação não aparece. No lugar do ponto de interrogação, utilizamos o ponto final e a pergunta ela não é feita diretamente a alguém, tá? Então, por exemplo, para eu transformar essa frase direta em uma interrogativa indireta, como é que eu poderia modificá-la aqui? Sem utilizar o ponto de interrogação. E aí? Algumas palavrinhas irão mudar, tá? Por conta da retirada do ponto de interrogação. Como é que vai ficar essa frase aí? Como? Nós vamos ter que modificar um pouquinho. Porém, vai continuar sendo uma frase interrogativa indireta, sem ponto de interrogação. E aí? Olha lá, eu poderia dizer: gostaria de saber qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema. Continua sendo uma interrogativa, só que é uma interrogativa indireta. Gostaria de saber qual foi, tá? Eu poderia dizer também, eu perguntei qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema. Não deixaria de ser uma frase interrogativa, porém agora uma interrogativa indireta. Não. Vamos lá. Então, eu vou colocar essa aqui. Gostaria de saber qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema. Olha lá, pessoal. O pronome interrogativo, ele permanece na frase. O qual, olha lá. Gostaria de saber qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema. Por exemplo, isso tem que entregar? Entregar? Como eu vou saber qual foi o primeiro livro? Não é pergunta, não. Entendi. Olha, você não está corrigindo, não? Pessoal, mesmo que tenha feito, é para corrigir. Não, é porque... Agora, fala, deixa ele falar, fala. É, não é com certeza. Ah, tá. Entendi. Mas aí tem que apagar a resposta, porque, na verdade... Quem está usando um outro livro, né, de alguém, não está enganando o professor, está enganando a si mesmo. Então, tem que apagar as respostas para fazer junto com os colegas, junto com os professores aqui em sala. Gostaria de saber qual foi... Então, pessoal, reparem. O qual, que é um pronome interrogativo, ele permanece na frase. Porém, eu tirei o ponto de interrogação, tá? Utilizei o ponto final e agora o tom não é mais de pergunta direta. Eu não estou fazendo uma pergunta diretamente a alguém, tá? Eu tenho aqui uma frase interrogativa indireta. Eu poderia também, no lugar de gostaria de saber, poderia colocar: eu perguntei qual foi o primeiro livro a ser adaptado para o cinema, tá? Também seria uma interrogativa
indireta. Fala. Então, aí fechamos mais uma partezinha. Na página 69, que é aquela página que vem no final de cada capítulo, para completarmos aí com umas palavrinhas, né, conceito de pronome, conceito das matérias vistas. Vamos lá, olha só. É, neste capítulo, pessoal, existem todos esses conteúdos aqui, ó. Anúncio de... Daniel? Anúncio de propaganda, vocês já estudaram em redação? Não? E carta aberta? Não? Então, esses dois conteúdos que estão neste capítulo, vocês estudaram em redação, tá? O restante nós já fizemos. Vamos lá, ó. Pronomes. Pronomes são as palavras utilizadas para substituir ou acompanhar um substantivo. Página 69. Subjetivo. Professora, não tem um em cima, não? Esse daí? Não, anúncio de propaganda e carta aberta nós pulamos. Ah, tá. Estou aqui em pronomes, ó. Nós vamos completar a primeira linha com a palavra substantivos. Vamos lá, pessoal, vou colocar em ordem. Eles podem variar em... Gênero. Muito bem, Maria. Gênero. E número. Completamos o primeiro quadrinho. O segundo ainda é falando sobre pronome. Agora sobre os pronomes pessoais. Pronomes pessoais são os pronomes que substituem os substantivos novamente. Identificam as pessoas envolvidas no discurso. Eles podem ser do caso. Reto. Ela botou no chat reto. Outro. Certinho. Não sei. Para mim, o recreio de vocês era o mesmo horário sempre. É? Vamos lá, pessoal. Agora o terceiro quadrinho. Terceiro quadrinho, acompanha aí. Pronomes interrogativos. São as palavras empregadas para formular frases... Interrogativas. Interrogativas, diretas ou indiretas. Quinto quadrinho. Pronomes demonstrativos são as palavras empregadas para situar no... Espaço. Alguém respondeu online, certo? Espaço. Mais o quê? No tempo. No tempo. Fazemos tudo isso. E no próprio... Texto. Seres ou objetos em relação às pessoas do discurso. Ao lado de pronomes pessoais, tem um quadrinho de pronomes de tratamento. São palavras empregadas para designar o grau de formalidade, né? Entre as pessoas. Existe. Seriedade é de sério. Ué, de assunto de forma de formalidade. Não, pulei não. Pronomes possessivos. São os termos empregados para dar ideia de? Posse. Posse.
Já coloquei, Daniel. Pronomes pessoais já coloquei. Olha lá. Substantivos, reto e oblíquo. E por último, pronomes indefinidos são os termos empregados para dar ideia de indefinição, imprecisão. Alguém olha para mim na página 35, se nós completamos o quadrinho de arquivo? Professor. Página 35, quadrinho de artigo. Não. Não. É, eu lembro disso. Não. Então, vamos completar. Olha só. Na página 35, as matérias notícia e crônica, vocês também vão ver em redação, tá? Então, nós vamos completar lá o quadro de artigo, que é uma matéria que nós já vimos. Página 70, tia? Então, pulo primeiro, professora. Professora. Vamos, pessoal. Oi, tia Rui, quer falar com você. Que bom. Oi. Vocês já estudaram? Já. O objeto... Esse aqui, a gente estudou aqui? Não, ela tá falando da página 35, né, Maria? Vocês estudaram objetividade, subjetividade na notícia? Já estudaram? Não entendi, Maria, vai. Ah, sim. Então ela já deu alguma coisa desse capítulo, né? Então vamos lá. Eu tinha levantado a mão. Oi? Rian tinha levantado a mão. Pode falar, Rian. Na página 35, mudo pulo primeiro. Na página 35, o quadrinho de artigo, o quadrinho rosa. Vamos lá. Artigo é a palavra que antecede o... Substantivo. Muito bem. Substantivo. Podendo... Definir. Ou... Indefinido. Definilo. Além disso, ele tem como função identificar o gênero. O gênero. Gênero e número. É. Hoje eu tenho duas ou uma aula, pessoal? Mas são diretas, não? Sim, são diretas. Diretas? Ah, então, agora, como nós já fechamos essa parte aí de pronomes no livro, vamos pegar o caderno. Isso, caderno.
cadernos? Isso. Pessoal, posso fechar essa tela aqui do Microsoft Word? Eu vou apresentar outra coisa. Pessoal, agora nós vamos registrar no caderno os pronomes interrogativos, né, que nós vimos hoje. Oi. Só artigo, porque os outros é com a professora de redação, tá? Vamos lá então, pessoal. Professora? Oi, amor. Eu posso ir no banheiro? Pode. Ó. Dia 17. Vocês podem até colocar como continuação. Opa, 17. Você não está apresentando aqui. Ô, tia, tá tudo preto. Ah? Calma aí, então. Sim. Engraçado que aqui para mim diz que está apresentando para todos. Ainda continua preto, pessoal? Continua. Deixa eu parar a apresentação. E agora, pessoal? Agora sim. Aí. Então, ó, pessoal, dia 17 do 8, vamos colocar aí continuação. Pronome interrogativo. Oi? Aumentar? Não, eu pedi fonte de queijo. Tá bom assim, pessoal? Eu acho que nós vamos conseguir começar a revisão hoje. Calma aí, professor. Vou diminuir um pouquinho a letra. Pronto, pessoal, já escrevi. Tia Maria Vitória está falando com você. Oi, Maria Vitória. Tia, minha internet caiu.
Aí eu tava na aula, mas só que eu não tava vendo nada e nem escutando nada. Você pode deixar aí em cima rapidinho só para copiar rapidinho? Sim, eu comecei a escrever agora, vou deixar um tempinho para vocês copiarem, tá? A tela já está aparecendo para você? 17 do 8, continuação. Sim, sim, voltou. Vocês já começaram a estudar para o teste? Já fizeram aquele simulado que receberam logo após a... Tia, tô terminando. Já terminei quase tudo. Só falta português e matemática. Para mim só falta história. História também. História só falta 3. Matemática falta 7. Pessoal, qual é a data de entrega? 23. 23. E a 23. No dia 23. Tia, eu pedi caneta azul, tá? Ô, tia, Nicole falou que usa caneta azul. Não entendi, Pablo. Eu pedi caneta azul, tá? Acho que ela falou que faz de caneta azul. Eu também pode fazer de caneta preta e azul, não pode. Não sei, pessoal. Tô sabendo disso, não. Fala, online. Repete, por favor, que eu estava ouvindo o aluno aqui na sala. Pessoal online, alguém quer perguntar alguma coisa? Não. Não? Não. A caneta vermelha é mais para destacar alguma coisa, né? Alguma coisa importante. Só. Só tem, não, ó, só tem isso aqui, ó, só. Por enquanto, quando vocês terminarem. Nós podemos iniciar a revisão hoje. Ô, tia, tem mais embaixo? Eu vou... Não, mas eu vou esperar os outros colegas acabarem. Não, só tem isso. Tá bom. Por enquanto, só isso. Terminaram?
Eu vou Vocês estão conversando, mas não fiz. É isso aí, Oliver. Gente, olha só, é literalmente. Dezessete. Aqui não precisa pular, não. Pode pular do número um para um pessoal, mas pode colocar um embaixo do outro. Um, dois, três, quatro, cinco. Pode pular também? Pode, mas não tem necessidade, não. Pessoal, onde eu destacar, vocês destaquem também aí no caderno, tá? Pode ser com qualquer cor de caneta, diferente da que vocês estão escrevendo.
Professora, você pode ir só um pouquinho para cima? Não tem nada, pessoal. Só revisão para o teste. O tia, o que que tá escrito você e Eleu? O que que tá escrito? Ah, tá. Ai, perdão. Hello.
Olha só, esse pessoal que está conversando provavelmente vai copiar alguma coisa errada. Professora. Pode falar. É, tem ali dois que tem. Você já leu o livro? Você já leu esse livro? Aí eu copiei, em vez de copiar qual é a atriz principal da peça, eu copiei há pouco erros na redação. Tem algum problema? Não, não tem problema, não. Só na hora da correção, você ter cuidado para não colocar a resposta de uma frase na outra. Tá bom. Tá? Pronto, número um é esse aí, pessoal. Isso. É, destaquem os pronomes, tá? O que eu coloquei em vermelho, vocês destaquem aí no caderno de vocês. E aí vocês vão dizer se a palavra em destaque é um pronome possessivo, pessoal, interrogativo, indefinido. Vão classificar de acordo com o número. Se for pessoal, número 1. Se for possessivo, número 2. Se for demonstrativo, número 3. Se for indefinido, 4. E interrogativo, 5. Oi? Que muita coisa, vocês estão no sexto ano. Ah, então. Não. Isso é sinal que eu posso passar mais. Pode? Tia, já é. Isso aí, olha. Já terminei. Já? Eu tô quase, já tô na última. Oi. Acabei. Oh, alguns estão copiando e fazendo ao mesmo tempo. Porque esse número aí é tão fácil, né, pessoal? Eu não tenho jeito de fazer isso tudo para minha noite. Não tem jeito de fazer isso tudo para minha noite. Vocês já podem ir lendo e fazendo. Ô, tia, já terminei, já pode fazer? Pode. Tá bom. Dá para eu passar mais alguma coisa, porque são 8h45. Revisão, porque eu quero que todo mundo tire 10 na segunda-feira. É meio difícil. Ah, não é não. Peraí. Vai demais. Eu tenho certeza que receberei vários 10. Eu nem lembro. Olha, tia, tudo que eu vi, já conto no caderno, eu nem lembro que eu não vou fazer. Olha, não comprou. Aí tá lá, verdura, pão. Aí eu vou, pão. Aí tá lá, olha, Pablo, não é isso. É porque às vezes a resposta está subentendida. Você tem que ler nas entrelinhas para você tia, entender. Uma vez falou assim, Ah, eu já vi essa tirinha. O que ele não queria fazer?
tomar banho e voltei, subi fora de casa e acho que ia alguma coisa chamar alguém. E pediu, ó. Não queria ele com os pés, né? Aí, ah, tô errado. Tamo errado. O que ele fazer com o meu avô? Tia, acho que eu já vi essa tirinha. Tinha 5 é a moça. Joana, Jonathan, Jubilé, Jubileu. Sei lá. Ó, alguém já tá pedindo pra eu continuar, pode, hein? Pode. Posso? Pode. Deixa eu terminar essa questão. Aquele sujo. Quando eu puder colocar a ceia, me avisem. Espera,
aprendo só assim. Mais embaixo? Sim. Pessoal, eu não estou conseguindo ouvir João Pedro. Eu posso? Pode. Entendi. Pessoal, olha só, eu tô tentando ouvir João Pedro, que tá quase perto de mim, não tô conseguindo. Fala, João, em que parte você quer? Pessoal. Pessoal, possessivo. Pessoal. Foi? Pessoal, atenção à chamada. Número 1, Adriele. Ei, quero ouvir o pessoal online, hein? Número 2, Bruno. Presente. 3, Carolina. 4, César. Carol botou no chat. Ok, obrigada. 5, Daniel Thierry. Presente. 7, Giovana. 8, Isabela. Presente. 9, João Pedro. Tia. Oi. Você me chamou? Qual é o seu nome? Gabriel Rezende. Quem? Gabriel Rezende. Gabriel, acho que eu pulei você, perdão. Gabriel, presente. Pulei, mas coloquei presença. Tá bom. Número 10, Júlio César. Presente. Fala, Pablo. Pode. 11, Camille. 12, Kathleen. Presente. Kathleen está presente. Sim, respondeu baixinho. 13, Lara. Presente. Ok. 14, Larissa. Presente. 15, Laura. 16, Letícia. 17, Levi. Presente. 18, Luane. Presente. 19, Maria Augusta. 20, Maria Eduarda. 21, Marina. Presente. 22, Matheus. Presente. 23, Micaela. 24, Nicole. Presente. 25, Oliver. Presente. 26, Pablo. 27, Pedro Henrique.
28, Rian. Presente. 29, Thaísa. Presente. 30, Tiago. Presente. 31, Vinícius. Presente. 32, Yasmin. Presente. 33, Daniel. Presente. E 34, Maria Vitória. Maria Vitória. Maria Vitória botou no chat. Okay, no chat. Obrigada. Pessoal, podemos terminar o número 2 e encerrar? Não. Aí na quinta-feira nós continuamos. Pronto, parei aqui na letra E. Na quinta-feira, nós continuamos com a revisão. Obrigado, Marlene. Pessoal, oi. Onde? Depois de valer. É um ponto. Ponto. Pessoal, olha só, no número 2. Posso? No número 2. Oliver, vocês irão completar as lacunas com pronomes demonstrativos, prestando atenção em todas as palavras da frase, porque uma palavra ou outra vai dar a dica se vocês irão utilizar esta, né, pronome utilizado para perto do falante,
aquela para longe, essa para perto do ouvinte. Então, terão palavras aí que vão auxiliá-los. Oi. Aí vocês vão ter que ver quais os pronomes irão usar, né? O pronome que está mais perto, o nome que está mais perto, o nome que está mais longe. O que mais combina, né? Não é o que mais combina. É, eu expliquei que numa frase, quando quisermos apontar, se tiverem dois nomes, como é o caso de Wilson e Marlene, né? Esta, este, estas, estes, isto vai ser para o nome que está mais próximo. Aquele, aquela, aqueles, aquelas e aquilo, para o nome que foi mencionado primeiro, que é o nome que está mais distante. Pessoal, 9-3. Vou encerrar aqui, que a aula já está terminando. Se vocês quiserem fazer para adiantar, perfeito? Bem. Tá? Isso aí, ó. Ó, elas duas foram copiando e fazendo, pessoal. Pra adiantar. Elas são mais da sala. Não parte do aluno, não. Ela é. Olha, você já fez? Já? Copiou e fez? Copiou e fez? Não. Eu já copiei e fiz. Claro que sabe, você assistiu as minhas aulas. A C e a D? Você está com dúvida? Você está com dúvida? Você está com dúvida? Não? Tia, eu estou quase terminando. Oi? Já estou quase terminando. Eu já copiei esse. Vou parar aqui. 9-5. Bati a palma Z, aí você vai completar com o pronome demonstrativo. Olha, Bia, tem 5 minutinhos aí para você fazer o quê? Não, não, não.
Pessoal, ainda tem gente copiando? Pessoal online conseguiu copiar? Já copiei, fiz. Ah, que bom. Agora eu tô vendo. Ah, tá show. Gostei. Tá linda. Gostei. Só você e Mônica aparecem nessas câmeras. Só as corajosas. Larone. Tá linda, meu amor. Beijão, ó. Fiquem com Deus até quinta-feira. Beijo. Tchau, professora. Tchau, minha. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, professora. Beijo, tchau. Tchau, professora. Até aqui. Até aqui.